sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre espiritismo na sua manhã. Bilza Nogueira explica a mediunidade no nosso dia a dia. Começa agora, na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre Mediunidade. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, meu nome é Bilza Nogueira. Estamos conversando sobre a mediunidade. E vocês sabem, né, que a gente sempre tem trabalhado a questão da sintonia. Inclusive, nesse novo estudo que estamos iniciando do Seara dos Médiuns, Emmanuel é enfático ao falar da nossa conduta mental, né? Já que a mente é o ponto de contato com a espiritualidade. Então, a gente tem que ter cuidado no estabelecimento dessa sintonia. E aí, como é que a gente estabelece a sintonia? Através da prece, através do estudo, né? Uma música pode nos ajudar, uma música elevada. Temos vários movimentos, o movimento do trabalho no bem também é importantíssimo nesse estabelecimento da sintonia, mas também nós temos atividades. E é como se nós, nesse momento, estivéssemos fazendo uma ginástica do espírito e do corpo também. Por incrível que pareça, meus amigos, a gente vai a algumas casas espíritas para o trabalho da divulgação e os diretores conversam e se ressentem quanto à ausência dos médiuns nas tarefas. Então, falta médium, muita casa com passe coletivo, com passe espiritual, porque os médiuns ainda não voltaram para a tarefa. Continuam ativos, muitos até participando, ajudando na manutenção da casa, mas online. Então, a gente está fazendo esse momento de voltar, que há de ser muito bom. A gente há de ter a mesma alegria que sempre nos animou para chegarmos até a casa espírita. E aí nós vamos aproveitar para fazer a propaganda de um momento muito bom de um espírito extremamente médio, se a gente pode falar assim, mas muito pouco conhecido do movimento espírita, que é, na verdade, Eurípides Barçanufo. Olha, meus queridos, a gente tem muito a aprender. Nós vamos ter uma querida amiga, a nossa Luzia Ribamar, que ela vai falar um tanto sobre esse 33º Encontro Espírita, sobre a vida e a obra de Eurípides Barçanufo. E ela sabe, ela ri muito, quando, né, Luzia, a gente fala sobre a agenda de Eurípides Barçanufo. Um fator, modelo de organização, que é aquilo que eu busco na vida e que eu creio que nós, como médiuns, precisamos ter para criarmos um espaço para a atividade mediúnica, para a nossa presença na casa espírita. Então, Luzia, muito bem-vinda à nossa Rádio Rio de Janeiro. Saudações fraternas. Olá, meus amigos, meus irmãos da Rádio Rio de Janeiro. Nós estamos aqui para convidar a todos para o 33º encontro sobre a vida e a obra de Eurípides Barçanufo. Nós estudamos a vida desse amoroso espírito há 33 anos. Esse espírito que foi médium espírita cristão. Ele nasceu lá em Sacramento, em Minas Gerais, e viveu 38 anos, de 1880 até 1918. Desencarnou trabalhando na gripe espanhola. Eurípides nada deixou escrito, mas deixou marcas de como viver como espírito imortal. Por quê? Porque ele soube trabalhar enfrentando muitas vezes as dificuldades que nós enfrentamos, mas ele soube enfrentar essas dificuldades com a serenidade diante de qualquer adversidade. Então, a sua postura, a sua dedicação ao bem,
O seu amor a Deus, né? Inclusive, escreveu um poema, Deus, que é uma beleza, que fala da imensidão, né? Desse amor a Deus, muito belo, né? E desse amor ao próximo. E ele nunca se cansou, né, meus irmãos? Às vezes, a gente se cansa de fazer o bem, né? Poxa, fiz tanto e a pessoa não se melhora. Poxa, eu ajudo tanto e a pessoa não faz nada. Mas Eurípides, ele nunca se cansou de atender a qualquer um, a qualquer hora que batesse a sua janela, sabe, para pedir um remédio, para aliviar suas dores, muitas das vezes morais. Então é esse irmão que nos incentiva a sermos bons, a sermos espíritas. E não reclamava, ele não reclamava, né, na hora de servir. Então nós podemos dizer que a caminhada de Eurípides foi de sentimento e de exemplo, né, de exemplificação, melhor falando, né? Foi de exemplificação de como demonstrar os ensinamentos de Jesus. Então, ele soube demonstrar no seu dia a dia tudo que Jesus vem nos ensinar. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Então, vamos encontrar, por exemplo, no livro Eurípides, O Homem e a Missão, no prefácio, as palavras do nosso querido Chico Xavier, que ele fala o seguinte, que escrever sobre a vida de Eurípides seria quase o mesmo que fazer a biografia de Jesus. Por quê? Porque, na realidade, Eurípides seguiu os passos de Jesus na humildade, no atendimento ao próximo, no atendimento às dores do próximo, né? Então, Eurípides, em todos os momentos, trabalhou em nome de Jesus e soube, através das suas vibrações, né, do seu grande magnetismo, conduzir a todos para o bem. Então, é por isso que nós estudamos há 33 anos esse espírito bondoso. E como nos falou o irmão Vitor, que através da psicografia do nosso Mário Coelho, falou, imitai Eurípides Barçanufo. Então, esse estudo que nós fazemos, né, todo ano sobre a vida de Eurípides, é para a gente tentar, né, muitos de nós, tentarmos sermos iguais a Eurípides, ou melhor dizendo, imitar, né, as atitudes de Eurípides Barçanufo, né? Então, lá naquela pequena Sacramento onde ele nasceu, ele descortinou o mundo espiritual para aquelas pessoas, né? E através da sua mediunidade, das suas várias formas de mediunidade, através da cura, da psicografia, da psicofonia, ele soube ajudar os seus irmãos, né? E agora me lembrei de uma mensagem que foi dada através do nosso querido amigo Altivo Panfiro, fundador do CELDE, que o irmão Luiz, ele fala para nós, né, esse benfeitor, irmão Luiz, ele fala para nós que a reencarnação de Eurípides Barçanufo é estudada como modelo em muitos núcleos do além. Para quê? Para que aqueles que vão reencarnar se inspirem e possam retornar à Terra nas tarefas com mais segurança. Então, é por isso que a gente estuda a vida de Eurípides Barçanufo, né? A vida dele deve ser estudada por todos nós que desejamos fortalecer a fé e sermos espíritas cristãos, médios espíritas, não é isso, meus irmãos? Ah, Luzia, é muito bom, né? E com certeza a gente próximo vai saber muito mais acerca do nosso querido Eurípides. E agora eu queria saber o seguinte, 33 anos de encontro.
Qual é o tema do encontro deste ano, hein? O tema está muito interessante, muito reflexivo. Esse ano, nós vamos estudar Eurípides Barçanufo, o espírito e o compromisso. Já pensamos nos compromissos assumidos nesta encarnação? E aí, como objetivo geral do nosso estudo, nós vamos identificar o compromisso do espírito Eurípides Barçanufo com as leis divinas, com Jesus, com o próximo e com ele mesmo. E aí, cada um de nós vai refletir, vai analisar a relevância do compromisso assumido na obra da criação. E vamos identificar as potências da alma necessárias à realização de um compromisso. Já pensamos? O que, que nós precisamos desenvolver em nós para honrarmos um compromisso? O que, que faltou para deixarmos, para abandonar um compromisso? O que, que foi necessário para nós chegarmos ao final do compromisso? Também vamos recordar o compromisso assumido pelo espírito Eurípides Barçanufo com Jesus. Esse compromisso assumido que nós temos, né, notícias no livro A Grande Espera, de Corina Novellino, foi lá no século I, quando Eurípides ainda é adolescente e Jesus também adolescente, eles se encontram e ali firmam um compromisso, né? A personalidade de Marcos, né? Assume o compromisso com Jesus de levar a boa nova. Então, a gente vai estudar também, vamos refletir também sobre isso. E também entender que ao imitarmos os exemplos do espírito espírita Eurípides Barçanufo, vamos fortalecendo nosso compromisso com as leis divinas. Por quê? Nós estamos estudando um missionário Eurípides, que soube muito bem honrar seus compromissos, né? E a partir daí, nós vamos refletir nos nossos compromissos. Então, o tema é muito reflexivo, está muito interessante, né? E nós aguardamos vocês com suas experiências, com seus comentários, porque é assim, né? A gente estuda, né, Deus? A gente estuda o ano todo para montarmos o encontro, o estudo. Mas o encontro só fica realmente realizado com as experiências das pessoas que vão ao encontro, que vão estudar conosco. Aí sim que é a realização do encontro, que eles trazem para nós as suas experiências, tá? Certo, Luzia, mas esse tema, assim, tão sério, que mexe muito, olha. Quando eu vi o anúncio do tema, eu falei assim, meu Deus, que coisa séria, que chamada grande para todos nós, trabalhadores, médiuns da Casa Espírita. Muito gostaria de saber como é que está organizado esse encontro. Bem, meus amigos, o encontro está dividido em três temas bem interessantes também, que vai trazer para nós bastante reflexões. O primeiro tema são nossos compromissos. Nesse tema, nós iremos estudar quais são os compromissos que a vida nos convida, né? E vamos também refletir, vamos estudar se o conhecimento da doutrina espírita nos auxilia à compreensão dos nossos compromissos. Quais são eles, né? O nosso papel na doutrina espírita. Nós temos compromissos com a doutrina espírita? Quais são? Iremos também refletir, se eu desistir dos meus compromissos, eu posso desistir deles? Tem consequências? Né? E quais seriam essas consequências? Olha como é que está muito bom para a gente estudar e refletir, não é isso? Então, e no tema 3, nós iremos estudar como se honra um compromisso. Tem alguma técnica para se honrar um compromisso? O que Eurípides fez para honrar os compromissos dele? Né? O que nós precisamos desenvolver em nós para realizar um compromisso, para honrar um compromisso? Não é? Então, está bem interessante esse tema,
Tá bem instigativo também. E o tema 3 é o tema 3 é o tema do encontro. E Eurípides Barçanufo, o espírito e o compromisso. Então, os compromissos assumidos por Eurípides foram iguais aos nossos? É do mesmo nível que o nosso? Quais foram esses compromissos que ele honrou, que ele assumiu? Então, o encontro está muito interessante, está bem reflexivo, né? Isso é essa organização do nosso encontro com esses três temas. Ah, Luzia, muito bom, muito bom. Mas aí você falou da questão do adulto, né? Há toda essa organização para o adulto. A gente sabe que as casas espíritas, o Leon Denis, ele mantém um trabalho desde o bebezinho da creche, eu brinco, da creche até o desencarnado, né? Aí eu gostaria de saber, vai haver evangelização? Esse tema vai ser abordado para bebês, crianças e jovens? Ah, evangelização? Nossa, tá tão bonitinho, Deus, tá tão interessante. A evangelização vai de 0 a 18 anos, será presencial. E as evangelizadoras, elas prepararam dinâmicas para cada faixa etária. Então, está muito interessante, porque desde pequenininho, esse espírito que está no corpinho, né, pequenininho, ele vai se conscientizando dos seus compromissos de acordo com a sua faixa etária. Então, está muito interessante. Você sabe que os bebês vão conversar sobre os compromissos? O bebê terá o trem do compromisso. Olha que interessante. O trem do compromisso vai ter um joguinho muito interessante para os bebês, para eles entenderem, né, o que é compromisso. Então, nessa faixa etária de 0 a 3 anos, que são os bebês, eles são mais lúdicos, né? Precisam de trabalhinhos lúdicos, de historinhas. E olha, o material que as evangelizadoras prepararam está lindíssimo, cheio de carinho mesmo. Para a infância, né, que vai de 3 a 10 anos, para a infância, as evangelizadoras prepararam também dinâmicas muito interessante também. Vai ter uma peça teatral, né, para as crianças de 3 a 10 anos. E nessa peça teatral, depois vai ter um trabalho de estações da família, compromisso com a família, o compromisso com a escola, o compromisso com a casa espírita e uma oficina. E nessa oficina, as crianças irão confeccionar a mochila do compromisso. Olha que interessante, gente. Aqui está muito bonito, está muito interessante mesmo, né? Então, elas vão confeccionar a mochila do compromisso. E para os nossos jovens, né? Que vai de 11 a 18 anos, né? Então, os jovens, eles vão ter tarefas também, e vai ter momentos de reflexões, tá? E eles também vão estudar casos, né? Que os jovens, eles gostam de refletir sobre casos. Vão ser 3 casos que as evangelizadoras vão levar para serem analisados pelos jovens, tá? Então, a evangelização tá, o material tá lindíssimo, né? Elas confeccionaram o selo, né? Muito, muito bonitinho que elas confeccionaram o selo de luz, né? Esse selo de luz está numa mensagem, né, que Eurípides dá no livro Compromisso Diante do Evangelho, de Alzira, né? E um trechinho dessa mensagem de Eurípides, ele fala, né, que nós somos herdeiros da luz. E ele fala assim: o compromisso do Espírito é um selo de luz que o Pai lhe concede para que não venha sair do roteiro programado. Então, as crianças irão refletir sobre esta
esta mensagem de Eurípides Barçanufo. Lógico, cada um na sua faixa etária, né? Cada um de acordo com a sua idade, e aí, de acordo com a sua idade, tem um material adequado para eles. Mas está muito lindo, gente, está muito cheio de carinho. Então, leve as suas crianças, seus bebês, seus jovens, né? Netos, sobrinhos, vizinhos, que vai ser uma oportunidade de nós. Um compromisso, né? Agora que lembrei, né? É um compromisso nosso com esses espíritos que estão chegando, né? Perto de nós, e darmos oportunidade para eles refletirem também. Ah, então é bom, né? A gente pode comparecer à casa espírita e já levar o nosso bebezinho, a nossa criança, convidar o nosso jovem para participar desse trabalho. Mas aí agora eu quero saber, Luzia, como é que a gente vai poder participar desse domingo muito feliz? O encontro será realizado no próximo domingo, dia 28 de maio, de 8h30 às 13 horas, presencial, e também será transmitido pelo YouTube. Mas nós convidamos os amigos que podem, né, que moram próximo, que têm essa facilidade, vá à Casa Espírita. Nós ficamos 3 anos fazendo encontro, né, pelo online, né, sem poder estarmos em contato um com o outro. Então, esse ano, a Casa Espírita está retornando os encontros presencial. Senti a vibração de Eurípides Barçanufo, a casa fica tão diferente, né, porque cada encontro tem uma vibração diferente, a casa fica com uma vibração diferente. E o encontro de Eurípides Barçanufo tem a sua vibração. Então, a gente já teve o nosso home care espiritual. Então, aqueles que puderem, que estiverem em condições, deem preferência ao presencial, né? Sentir essa vibração, né? Fazer amigos. A gente saindo de casa, indo para a casa espírita, quantos amigos nós fazemos, né? Quantos comentários, quantas histórias de vida a gente ouve, não é isso, meus amigos? Então, fica o convite para todos que puderem comparecer presencial, dê essa preferência, né? E não esqueçam que a evangelização é presencial. Nós aguardamos todos vocês no próximo domingo, com muita alegria, né? Que com certeza será uma manhã de muitas alegrias mesmo, de muitas reflexões, tá bom? Ah, querida Luzia, eu agradeço muito por essa oportunidade de estarmos juntos, né? Agradeço muito por esse contato aqui com a nossa Rádio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, que está no ar 7 dias por semana, 24 horas por dia, nesse esforço de levar a doutrina espírita, né? De permitir o acesso à doutrina espírita às pessoas. Com certeza, meus amigos, a gente precisa muito. A gente precisa muito dessa organização mental. A gente precisa de estar muito bem nesse momento, nesse movimento de retorno aos trabalhos espirituais da nossa casa como médium. E com certeza, a disciplina de Eurípides, o vigor de Eurípides, a vibração de Eurípides Barçanufo, há de representar para todos nós motivo de bom ânimo, motivo de força. É um novo amigo que muitos de nós vamos ter. Quem não conhecia, vai conhecer. E conhecendo, não é, Luzia? A gente se apaixona, a gente gosta muito, porque são vidas bem vividas, não é de uma forma fácil, é de uma forma sacrificial. Então, conseguir um novo amigo numa reencarnação vitoriosa é um brinde, é um presente para todos nós. Então, queridos, estamos todos convidados até domingo, dia 28 de maio de 2023, Centro Espírita Leão Denis, ou pela plataforma YouTube, para o 33º Encontro Espírita sobre a vida e a obra de Eurípides Barçanufo. Muita paz, amigos! Bem-vindos!
Deusa Nogueira explica a mediunidade no nosso dia a dia. Programa Conversando sobre Mediunidade.